E no canal Mari Souza Crochê. Hoje vamos aprender um modelo fácil, econômico e muito lindo. Então confira se você já está inscrito aqui no canal. Ative o sininho das notificações para não perder os próximos modelos exclusivos e compartilhe esse vídeo para que as pessoas que estão procurando por esse modelo possam encontrá-lo através de você que vai estar compartilhando. E não se esqueça de deixar o joinha para apoiar o meu trabalho artesanal. Vou começar passando aqui para vocês as medidas e o quanto que eu gastei de material. Meus amores, eu usei o barbante Ciná, que é esse daqui, na cor cru, que ele é o barbante cru da Textil Piratininga, o barbante Ciná. Nós usamos ele aqui no meio, e usei o barbante Olinda na cor vermelho e na cor café com leite, que é essas cores aqui, ó. O café com leite e o vermelho, do barbante Olinda da Textil Piratininga. As três cores é com fio 6, tá? As três cores é fio 6, então eu usei a agulha 3,5 para trabalhar aqui com essas três cores. E a medida ficou 54 assim por 45 assim, ó. 45 por 54. Vou tirar aqui para mostrar a redinha para vocês. Desculpe o barulho, gente. Olha, essa parte aqui é a parte de dentro da redinha, né? Eu fiz uma redinha bem simplesinha mesmo. que vocês podem tá amarrando, né? Do tamanho que vocês precisam aí para de vocês, ó. Então aqui vocês faz o ajuste dela e ficou assim bem simplesinho. E eu gastei de material para fazer ela pesando ela assim pronta ó, desse jeito aqui, eu gastei de material para fazer ela apenas 264 gramas, 264 gramas. Aqui eu tenho a minha etiqueta já da M2 Personal Laser. Caso vocês queiram também adquirir a de vocês, vou estar deixando aqui na descrição do vídeo é, as informações para que vocês possam adquirir a de vocês. Já temos o passo a passo do tapetinho no canal e agora temos também a tampa do vaso. Então é isso, meus amores, vamos lá? Vamos começar a nossa linha de hoje. Vou iniciar aqui com o meu fio na cor cru. Esse é o fio 6 e a agulha 3,5. Vou fazer a minha laçadinha inicial que eu faço assim, ó, enrolo aqui e passo o fio aqui dentro e vou apertar para virar um nozinho mesmo. Se vocês souber fazer diferente, pode fazer do jeito que vocês sabem. E agora eu vou começar a contar, ó. uma... Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19. Fiz aqui 19 correntes. Agora, eu vou vir aqui e vou contar: ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Nessa corrente de número 5, voltando aqui, ó, debaixo da agulha, a gente começa a contar uma. Duas, três, quatro, cinco. Neste de número cinco, eu faço um ponto alto. Ficando aqui um espacinho aqui de quatro correntes, ó. Certo? E faço aqui duas correntes, vou pular duas de base na terceira corrente, um ponto alto. Na terceira corrente, um ponto alto. E agora, eu vou seguir um ponto alto para cada uma das correntes até ficar com nove pontos. Deixa eu conferir se foi nove mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Fiz os nove pontos, faço duas correntes. Aqui eu vou pular duas de base. E na última correntinha, eu faço o último ponto alto. Ficando assim. Agora eu vou fazer aqui, ó, quatro correntes. Quatro correntes. E vou vir no pezinho do ponto que eu acabei de fazer. Ó bem no pezinho aqui na correntinha ó. e vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo um ponto baixíssimo então essa carreira aqui que a gente fez pessoal a carreira que vai ficar no meio a gente vai começar a contar as nossas carreiras a partir dessa que eu vou começar agora tá vai ser a carreira de número um que nós vamos trabalhar ao redor dessa parte aqui que a gente fez então a primeira carreira a gente vai iniciar agora essa é somente a carreira do meio a base aqui para gente seguir, né? Vou fazer ó quatro correntinhas para começar a carreira de número um. Vou vir aqui em cima desse primeiro ponto e vou fazer um ponto alto. Faço duas correntes, pulo duas dois pontos de base. No terceiro ponto eu faço um ponto alto. No próximo ponto também um ponto alto. E no próximo ponto, um ponto alto, ficando aqui com três pontos. Vou fazer duas correntes e vou pular dois pontos de base. No terceiro ponto, que é aqui o último, eu faço um ponto alto, ficando assim. Faço duas correntes. Aqui nesse ponto alto, eu vou fazer um ponto alto em cima dele. E agora sem nenhuma correntinha, não é? Sem fazer correntinha, eu já venho aqui dentro desse espaço e aqui eu vou fazer mais nove pontos. Nove pontos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito e nove pontos. Fiz nove pontos aqui. Aí, eu venho em cima do ponto e faço mais um ponto. Contando aqui todos os pontos, nós temos o total de 11. Que eu tenho um aqui em cima, nove aqui dentro e um aqui em cima. Então, eu tenho 11 pontos altos ao todo, tá? Desde esse que tá aqui em cima até esse que chega aqui. Onze pontos. Vocês contam para que deu a quantidade certinho para não errar, tá? Faço aqui duas correntes, venho aqui em cima desse ponto alto aqui e faço um ponto alto, ficando assim, faço duas correntes, pulo dois de base no terceiro ponto, um ponto alto, no próximo, um ponto alto, no próximo, um ponto alto. Faço duas correntes, pulo dois de base e faço um ponto alto, duas correntes. Em cima desse ponto eu vou fazer um ponto alto já aproveitar e trabalhar por cima desse fio aqui. Ó. Então em cima desse ponto eu faço um ponto alto e agora que sem nenhuma correntinha dentro desse espaço eu faço nove pontos sem contar com esse, tá? A gente conta depois esse. Contando com esse eu já vou ter dez pontos, né? Um, dois aqui dentro, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, e nove pontos. Contando com esse daqui, eu tenho 10 pontos. Aí, eu venho aqui, ó, pula a primeira corrente na segunda corrente, eu finalizo com um ponto baixíssimo e agora essas duas correntinhas também fica como se fosse um ponto alto. Então, eu vou ter aqui, ó, 11 pontos contando com essas correntes. 11 pontos altos. Esse fiozinho aqui, eu já posso cortar ele, ó. Já. Ele já tá bem preso. Agora, é só cortar aqui, que já fica o arremate pronto. Se vocês quiserem, pode colocar um pouquinho de cola aqui na pontinha, para não ter perigo de soltar essa pontinha depois, né? Então, ficou assim a primeira carreira. E agora, vamos pra nossa segunda carreira, pessoal. Vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro correntes. Venho aqui em cima desse primeiro ponto e vou fazer um ponto alto. Aqui desse lado, eu faço mais dois pontos altos, ficando com três pontos. Faço duas correntes. No próximo espaço, eu vou fazer dois pontos altos aqui dentro do espaço, e um ponto alto em cima do ponto, fazendo também três pontos assim. Faço duas correntes. Nesse primeiro ponto alto, eu vou fazer dois pontos no mesmo lugar. No primeiro ponto, dois pontos no mesmo ponto de base. Ó. Em cima desse primeiro ponto, a gente fez dois. Aí eu vou fazer duas correntes e vou pular um ponto. No próximo, também eu vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar. Faço duas correntes, pulo um ponto. No outro, dois pontos altos no mesmo lugar duas correntes, pulo um, no outro novamente a mesma coisa. Duas correntes, pulo um e faço no outro a mesma coisa. Duas correntes, pulo um ponto no último aqui, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, pessoal, fiquei com seis bloquinhos de dois pontos. Ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis todos aqui, ó, pulando um ponto de base. Ó. Certo? Ficando assim. Vou fazer aqui duas correntes, em cima desse ponto alto eu faço um ponto alto e dentro do espaço eu faço dois pontos altos, ficando com três pontos. Faço duas correntes de cá a mesma coisa. Dois pontos dentro do espaço e um em cima do ponto. Duas correntes Vou vir aqui e vou fazer um ponto alto em cima aqui do primeiro ponto. Aliás, dois pontos altos no primeiro, igual a gente fez de cal. Faço duas correntes, pulo um. No outro também dois pontos. Faço duas correntes, pulo um. No outro, dois pontos. E assim eu vou fazendo toda a parte oval. Já trabalhei aqui, pessoal, cinco bloquinhos, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Agora, eu faço duas correntes e venho aqui onde eu comecei, ó, que eu fiz as quatro correntinhas. Bem no pezinho aqui, onde é feito aquele ponto baixíssimo, eu faço um ponto alto. Agora, eu venho aqui, eu pulo a primeira corrente, na segunda, eu vou finalizar com um ponto baixíssimo também. Passa aqui e já passo direto. Agora, essas duas correntinhas, é, ficou como sendo um ponto alto também... E ficou os seis bloquinhos que eu preciso: ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Igual do lado de cá. Então aqui nós temos a segunda carreira finalizada. E vamos iniciar aqui a terceira carreira. Para começar, quatro correntinhas. Sempre vamos começar com quatro correntes. Venho aqui em cima desse ponto e faço um ponto alto. Faço duas correntes. E dentro desse espaço eu faço três pontos. Três pontos. Faço duas correntes, pulo dois de base no terceiro ponto, um ponto alto, ficando assim: um ponto, três pontos e um ponto aqui em cima. Faço duas correntes aqui, onde eu tenho os bloquinhos. Eu vou fazer assim: ó, no primeiro ponto, eu vou fazer um ponto, e no segundo ponto, eu faço dois pontos altos. Faço duas correntes novamente no primeiro ponto, eu vou fazer um ponto. E no segundo eu faço dois pontos altos no mesmo lugar. Ficando, pessoal, com três pontos. A gente tinha dois, agora vamos ter três pontos assim, ó. Então seguindo, ó, duas correntes, no primeiro ponto um ponto, no segundo dois pontos. E assim eu vou fazendo em todos aqui da parte oval. Ó. ficando assim. Os seis motivos agora está com três pontos cada um, certo? Faço duas correntes. Nesse primeiro ponto eu faço um ponto, faço duas correntes dentro desse espaço eu faço três pontos. Duas correntes, pulo dois de base e faço um ponto alto. Duas correntes. E venho para a parte oval, vou fazer a mesma coisa que a gente fez de cal. No primeiro, eu faço um, no segundo, eu faço dois. Duas correntes de novo. No primeiro, um ponto, no segundo, dois pontos. E vamos fazer isso em toda a parte oval. já fiz aqui cinco motivos desse lado. Faço as duas correntinhas para separar. Nesse primeiro ponto eu vou fazer um ponto alto. E aqui bem no pezinho das correntes eu faço mais um ponto alto. Já ficando com dois pontos. Aí pula a primeira corrente na segunda mais um ponto baixíssimo para finalizar. E agora eu fiquei com o último ponto aqui. Certo? Então aqui a gente trabalhou a carreira de número 3 e já vamos começar a carreira 4. Faça aqui quatro correntinhas para iniciar a carreira 4. Nesse primeiro ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Dentro desse espaço, eu vou fazer dois pontos altos. E vou seguir fazendo um ponto para cada um desses pontos. Nesse próximo espaço também eu faço dois pontos. E um ponto em cima do ponto. Então, nós trabalhamos aqui nove pontos altos, igual a gente fez aqui ó, no começo. Aqui também eu tenho nove pontos altos. Certo? Faço duas correntes e venho para a parte oval. No primeiro ponto, eu vou fazer um ponto. No segundo, um ponto. E no último, dois pontos no mesmo lugar. Ficando com quatro pontos altos, faço as duas correntinhas para separar e venho de novo um ponto para cada ponto no último dois pontos, ficando assim quatro pontos altos. Duas correntes um ponto para cada ponto no último dois, e assim eu faço toda a parte oval. Vou fazer o meu aqui. Fiz aqui toda a parte oval, ficando com quatro pontos em todos os desenhos. Faço aqui duas correntes e vamos trabalhar os nove pontos: um aqui em cima, dois aqui dentro do espaço, um ponto para cada ponto. Dois pontos dentro do espaço e um aqui em cima, ficando assim, os nove pontos altos. Faço duas correntes, no primeiro ponto, um ponto alto, no próximo, um ponto alto, no último, dois pontos altos. E vai ficando assim. Aí, eu vou seguir aqui, vou fazer toda a parte oval desse jeito, ficando com quatro pontos em cada um. Voltando aqui, pessoal, já fiz ó, um ponto no primeiro, um ponto no segundo, aqui no terceiro, eu vou fazer também um ponto alto, bem no pezinho das correntes, né? Aí eu pulo a primeira corrente na segunda, eu finalizo com um ponto baixíssimo e fico assim também com quatro pontos altos, ficando assim. Já trabalhamos aqui, ó, uma, duas, três, quatro, e agora vamos para a carreira cinco. Faço as quatro correntinhas para iniciar, em cima desse ponto alto eu faço um ponto alto, duas correntes, pulo aqui dois de base e faço três pontos. Duas correntes, pulo dois de base e faço um ponto alto, ficando assim. Faço duas correntes e venho para a parte oval, um ponto... Para cada um dos pontos, e no último eu faço dois pontos altos. Então, a parte oval vai ser assim: ó, um ponto para cada ponto, no último, aqui dois, ficando dessa vez com cinco pontos altos, faço as duas correntes e, de novo, ó, um ponto no primeiro, um ponto no próximo, um ponto no próximo, no último, dois pontos. vou seguir aqui vou fazer aqui ó toda a parte oval pessoal tá bem simples vou fazer aqui toda a parte oval chegando aqui eu vou fazer um ponto aqui pulo dois faço três pulo dois e faço um ponto aqui a mesma coisa que eu fiz de cal um ponto três pontos um ponto aqui vocês vão fazer a mesma coisa um ponto pulo dois faço três pulo dois faço um ponto e aí de novo a parte oval ficando com cinco pontos em cada desenho aí já volto aqui no finalzinho para a gente finalizar juntos Estou chegando aqui no final da carreira, pessoal, ficou assim, ó. Aqui eu segui, né? Fiz a parte oval, como eu falei, ficando com cinco pontos em cada um dos motivos. Aí aqui um ponto alto, três pontos aqui no meio, um ponto alto. Aí de novo, toda a parte oval, um ponto para cada ponto no último dois, né? Ficando com cinco pontos. Cheguei aqui no final, já fiz um ponto no primeiro, um ponto no segundo, no terceiro e bem aqui no pezinho do ponto também eu já fiz. Um ponto alto, ficando com quatro pontos. Pula a primeira corrente, na segunda, eu finalizo e agora fico assim, com cinco pontos altos, certo? Aqui nós finalizamos a carreira cinco e agora vamos fazer a carreira seis. Para começar, a mesma coisa, quatro correntes para iniciar. Nesse primeiro ponto aqui, eu vou fazer um ponto alto, e dentro do espaço eu faço mais dois pontos altos, já ficando com três pontos. Faço aqui duas correntes e desse lado de cá a mesma coisa, dois pontos altos dentro do espaço e um ponto em cima do ponto. Faço duas correntes e venho para a parte oval. E aqui na parte oval, pessoal, é a mesma coisa de sempre. Um ponto para cada ponto no último dois. Nós sempre vamos fazer a parte oval assim. Um ponto para cada ponto no último ponto dois e cada vez que a gente fazer, ela vai aumentando, ó. Nessa carreira, que era a carreira dois, a gente tinha dois pontos. Na carreira três, aqui eu tenho três, aqui eu tenho quatro, aqui eu tenho cinco e agora eu tenho seis pontos altos. Certo? Na outra carreira, eu vou ter sete, na outra, oito, nove, até. Quando a gente é, finalizar as nossas carreirinhas aqui, vai sempre aumentando um ponto. Então, eu sempre vou fazer um ponto para cada ponto no último dois, tá? Aí, duas correntes e, de novo, a mesma coisa. Um ponto para cada ponto no último dois. Eu vou fazer toda essa parte oval aqui, desse jeito que eu estou ensinando. E aí, quando finalizar ela, eu vou fazer essa parte aqui, igual a gente fez aqui, ó. Um ponto aqui em cima, dois aqui dentro. Aí, faz duas correntes, dois pontos aqui e um aqui em cima. Faz duas correntes e venho de novo para a parte oval e faço toda a parte oval. Já vou voltar aqui no finalzinho da parte oval. Chegando aqui no final da carreira, né? Ó, do lado de cá ficou com os dois bloquinhos também, do jeito que eu. Fiz o lado de cá. E aqui, pessoal, fiz com seis pontos altos cada um desses desenhos aqui, tá? Nós temos seis pontos altos em todos eles. Cheguei aqui no final, já fiz um, dois, três, quatro, cinco. Pulo a primeira corrente, na segunda corrente eu finalizo com um ponto baixíssimo e fico com seis pontos também. Agora eu vou cortar o meu fio para mim trabalhar com outra cor, mas nós vamos continuar nesse mesmo desse, dessa mesma forma que a gente vinha trabalhando. Eu só vou cortar o fio que a gente vai trocar a cor, tá? Então aqui eu tirei o meu fio da cor cru. Vou fazer já esse arremate aqui para já ficar seguro, ó, abrindo aqui esse fio em duas partes. Isso. Vou vir aqui, ó, nesse próximo, na própria correntinha aqui, vou passar uma dessas partes pra gente fazer os nozinhos. Então, passei uma das partes aqui, eu vou fazer dois nozinhos aqui e vou deixar esse fio por aqui para mim trabalhar por cima dele assim, ó. Aí, depois eu corto o restante dele que sobrar, tá? Vou pegar aqui a minha outra cor. Esse daqui é o café com leite, tá? faço aqui a minha laçadinha inicial do mesmo jeito que eu já ensinei. E vou começar aqui no mesmo lugar, para quem quiser fazer da mesma cor, né, não ter dificuldade. Então vou começar aqui no mesmo lugar. Aqui nós vamos fazer um ponto baixo e mais três correntes. Então fiz um ponto baixo e três correntinhas para dar altura aqui do ponto e mais as duas para dar distância. E nós vamos fazer, pessoal, do mesmo jeito que a gente vem fazendo aqui, ó. Nós já estávamos fazendo carreirinhas de repetição, ó, aqui no meio e essa carreira aqui é a mesma coisa. Ó. Essa daqui vem aqui é igual, essa vem aqui igual. Então a gente está fazendo repetição. As repetições nós vamos fazer assim. Ó, eu vou repetir aqui. Ó, uma, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras. Eu vou fazer a repetição da carreira de número é, três. A carreira de número 4, a carreira de número 5 e a carreira de número 6. E assim eu vou fazendo todas as vezes essa repetição. A carreira 3, 4, 5 e 6. 3, 4, 5 e 6. Toda vez que chega na 6, volta de novo aqui para 3, tá? Do jeito que a gente fazer a 3 aqui. Aí depois na carreira de cima a gente faz a 4. Na carreira de cima a gente faz a 5. Na carreira de cima a 6. Aí volta repetindo de novo. A 3 e a 4 de novo, Tá? No final, nós vamos parar nessa carreira aqui, ó, no finalzinho. Então, eu vou mostrar aqui para vocês para não ter dúvida, Já fiz aqui o início, né, que é um ponto baixo e as três correntes. Eu venho aqui e vou repetir a carreira três, olha aqui, ó. A carreira três eu tenho um ponto, faço duas correntes e aqui dentro desse espaço eu tenho três pontos, a carreira três aqui, ó. Se você tiver dificuldade, vocês marcam a carreira que aí fica mais fácil, tá? Então, eu tenho um ponto e depois três pontos aqui dentro do espaço. Faço duas correntes, pulo dois e faço um ponto também. Então, aqui nós repetimos a três, ó, tá vendo? A próxima carreira nós vamos repetir a quatro, na próxima cinco, na próxima seis. Chegou na seis, volta para três de novo, aí repete a três e a quatro. que nós vamos fazer só mais seis carreiras aqui nessa cor, ó, certo? Então, vai ser uma repetição e depois mais a três e a quatro de novo. Faço as duas correntes. E chegando aqui na parte oval não tem segredo, como eu já falei, é ponto sobre ponto no último dois pontos altos. Vou fazer aqui, pessoal, toda essa carreira e volto já no finalzinho. Fiz aqui, meus amores, ó, toda a carreira, certo? Aqui seguiu a repetição, ficando com sete pontos em todos os desenhos. Aqui um pontinho, três pontos, um ponto e de novo a parte oval. Que no finalzinho eu já trabalhei até por cima daqueles pontos, ó, daquelas linhas, aliás, para já ficar aqui preso. Agora é só cortar aqui essas linhas, se precisar coloco uma colinha, como eu já falei, certo? Agora eu vou vir aqui, eu fiz ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis. O sexto eu já fiz aqui junto com esse que a gente começou, o sexto ponto. Aí eu venho pulo o ponto baixo na correntinha, finalizo com um ponto baixíssimo. E agora começa de novo, as quatro correntinhas para iniciar. Em cima desse ponto eu faço. O primeiro ponto, e aqui vamos repetir a carreira, o meio da carreira quatro, né? Que a gente repete só esse meio ó, só essa parte aqui. A parte oval segue do jeito de antes. Agora, a gente vai repetir, repetiu aqui a três, agora essa parte aqui, ó, a quatro. Então, é desse jeito que a gente vai fazer. Na outra, faz essa, na outra, essa. Aí, de novo, a três e a quatro, e eu volto pra gente continuar junto, tá? Vamos trabalhar seis carreiras nessa cor, usando a repetição que eu falei aqui. Vou fazer o meu e já volto. Voltei aqui, pessoal, com as seis carreiras dessa cor, tá? Nós temos o total de 12 carreiras contando aqui, ó. Nesses pontos altos aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. O total aqui de doze carreirinhas, é, contando todas as carreiras, tanto de uma cor quanto da outra. E aqui esse meio, pessoal, ficou a repetição aqui, ó. Da carreira de número 3, né? Que é essa daqui, ó. Nós repetimos ela aqui, do mesmo jeitinho. Aí, depois vem a carreira quatro, aqui, ó, mesma repetição, carreira quatro, aí a carreira cinco, do mesmo jeito, ó, certo? Carreira seis, aqui, aí, de novo, a carreira três, que é essa, ó, carreira três e a carreira quatro, certo? Então, nós trabalhamos essa repetição ficando assim, terminando aqui com nove pontos aqui. Agora eu já vou cortar aqui esse fio, que nós vamos colocar uma outra cor. Então eu vou cortar esse fio aqui. Se vocês for usar a mesma cor, vocês começam aqui no mesmo lugar. Então vamos finalizar aqui do mesmo jeito que a gente fez na cor mais clara aqui, né? Vamos fazer com essa mesma coisa. Abri esse fio aqui em dois. Vou fazer o arremate aqui e já volto. Já fiz aqui os nozinhos. Agora com o meu fio aqui na cor vermelha eu vou fazer minha laçadinha inicial. Eu faço aqui, como se fosse o um nozinho mesmo, né? E vou começar assim, no mesmo lugar que onde eu encerrei, eu vou começar. Nesse lugar aqui, eu vou fazer um ponto baixo e uma correntinha para ser a altura de um ponto alto. Dentro do espaço, eu vou colocar dois pontos altos, dentro do espaço. E vou seguir um ponto para cada ponto. Essa carreira aqui, pessoal, ela será toda de ponto alto por toda a volta nós vamos trabalhar somente ponto alto. Então eu vou fazer um ponto para cada um dos pontos e dentro de todos os espaços eu vou colocar dois pontos altos como eu fiz aqui, ó. Certo? Somente isso. Um ponto para cada um dos pontos e toda vez que eu encontrar os espacinhos, igual aqui na frente, ó, aí eu vou colocar dois pontos dentro do espaço vai ficando assim. Aqui tem pontos altos, então eu sigo um ponto para cada um dos pontos. aqui, pessoal, sempre nós colocávamos dois pontos aqui no final, lembra? Que ó, sempre a gente colocava dois pontos. Nós não vamos mais colocar dois pontos, apenas um. Um ponto, aí no espaço eu coloco dois. Somente no espaço que vai ter dois. Desse jeito, ó. um para cada um, até no último também apenas um. Aí no espaço eu coloco dois. Aí sigo novamente. Um ponto para cada ponto. Quando eu chegar no espaço, eu coloco dois. E assim eu vou fazer toda a carreira, tá? Eu vou fazer a minha aqui e já vou retornar aqui no finalzinho, trabalhando aqui por cima desses fios, quando eu tiver aqui, ó. Aí eu já trabalho por cima desses fios. Certo? Eu vou fazer o meu e já retorno. Então aqui, pessoal, fiz toda a carreira, né? Nós começamos aqui nesse primeiro ponto. Aí em todos os espacinhos eu coloquei dois, um ponto para cada ponto e nos espaço dois, ó. Aqui nos espaços dois pontos somente dentro dos espaços que a gente colocou dois aqui dois também e assim a gente fez toda a carreirinha pessoal cheguei aqui no final eu vou agora fazer vou caminhar aqui ó para esse próximo ponto que aqui eu já fiz o ponto baixíssimo né onde a gente começou vou desmanchar aqui para vocês verem ó. então aqui eu fiz o ponto venho aqui onde a gente começou e finalizo com um ponto baixíssimo certo Agora eu caminho para esse próximo ponto, ó, o primeiro ponto que está aqui dentro desse espaço. Aqui eu vou fazer um ponto baixo para ser a altura de, de um ponto alto. Eu faço um ponto baixo e uma corrente, certo? Um ponto baixo e uma corrente para começar. No próximo ponto, eu faço um ponto alto. Então eu já tenho aqui dois pontos altos, contando com esse daqui. No próximo ponto, mais um ponto alto, eu vou seguir até ficar com sete pontos altos: quatro, cinco seis e sete ficando assim um dois três quatro cinco seis e sete fiz aqui sete pontos altos vou fazer uma duas três correntes e vou pular dois pontos de base no terceiro ponto um ponto alto no próximo ponto um ponto alto eu sigo mais uma vez até completar sete pontos Fiz os sete pontos, eu vou fazer três correntes, tá? Três correntes e vou pular dois pontos, apenas dois. Faça aqui na te no terceiro ponto novamente os sete pontos altos, um ponto para cada ponto até completar os sete. Fiz os sete pontos altos. Vou repetir de novo, ó, três correntes, pulo dois pontos e começo os sete mais uma vez. Então, pessoal, em toda a nossa carreira, nós vamos trabalhar assim: bloquinhos de sete pontos, separado por três correntes, pulando dois pontos. Tá? Isso faz sete de novo, três correntes novamente, pulo dois e faço sete mais uma vez. E assim por toda a carreira. Quando eu estiver chegando aqui, eu retorno com vocês. Voltei aqui, pessoal, sempre eu fui fazendo bloquinhos de sete pontos, pulando dois, fazendo sete, três, corrente, pula dois. Faz sete, três, corrente, pula dois. E assim eu fiz toda a volta, ó. Toda a volta do nosso trabalho. Já estou aqui no finalzinho. Aqui no finalzinho, eu fiz, ó, três, seis, sete. E sobrou quatro, três pontos altos, ó. Um, dois, três, né? Que a gente já começou nesse primeiro aqui de dentro, ó, tá vendo? Então sobrou um, dois e três. Aí eu vou fazer as três correntes e vou finalizar aqui onde a gente começou. Somente esse espacinho que fica com mais ponto, ele fica com três pontos aqui no meio. O restante todos eles ficou apenas com dois, tá? Todos os outros. Esse daqui sobra um a mais, então a gente pulou um a mais aqui. E ficou assim, pessoal. Agora nós vamos para nossa próxima carreira. Eu vou caminhar aqui com um ponto baixo pro próximo ponto. Fazer um ponto baixo aqui no próximo ponto e uma correntinha para ser a altura de um ponto alto. Então, não trabalhei nesse, eu já caminhei para esse da frente, fazendo um ponto alto aqui. Do, é, no caso, foi um ponto baixo e uma corrente para ser a altura de um ponto alto. No próximo ponto, eu faço um ponto, no próximo também, um ponto, no próximo também e no outro, fazendo aqui cinco pontos altos. Fico o primeiro sem fazer e o último também sem fazer. Aí, eu fico com cinco pontos, faço uma corrente, venho aqui nas três correntinhas que eu tenho. Eu pulo a primeira, nessa do meio, eu faço três pontos altos nela: um, dois, e três. Fiz aqui toda a carreira, pessoal. Ele vai começar a virar assim, ó, um pouquinho, tá vendo? Começar a dar uma viradinha assim para cima, porque na hora que a gente colocar na tampa, ele vai ficar assim para dentro, para descer na tampa do nosso vaso, né? Ó. Então ele levantou um pouquinho. Vamos lá. Aqui eu já fiz os meus cinco pontos, os três pontos aqui. Faço uma correntinha. Venho aqui onde a gente começou e finalizo com um ponto baixíssimo. Caminha aqui pro próximo ponto fazendo já um ponto baixo, e uma correntinha para ser a altura de um ponto alto. No próximo ponto mais um ponto e no próximo também. Ficando pessoal com três pontos onde eu tinha cinco, agora eu vou ter três. O primeiro fica sem fazer e o último também. Aí vou fazer uma corrente, vou vir aqui onde eu fiz os três pontos, eu vou fazer dois pontos no primeiro ponto, no próximo ponto, eu vou fazer três pontos altos, e no próximo ponto, eu vou fazer dois pontos altos. Dessa forma, eu vou ficar com sete pontos: dois no primeiro, três no segundo e dois no último. Sete pontos altos. Faço uma corrente, pulo o primeiro ponto. No segundo ponto, um ponto alto, no próximo, um ponto alto e no próximo, um ponto alto. Fazendo aqui esses três pontos. Feitos os três, volta a repetir essa parte aqui, ó. Uma corrente, no primeiro ponto, dois pontos altos. No segundo ponto, três pontos altos. E no terceiro ponto, dois pontos altos. Então, dois no primeiro, três no segundo e dois no último, ficando com sete pontos. Faço uma corrente, pulo o primeiro ponto, no segundo ponto alto, no próximo ponto alto e no próximo também. Então, nós vamos seguir essa repetição por toda a carreira. Sempre aqui onde a gente tinha três, agora vai ter sete. E aqui onde tinha cinco, agora vai ter três. Certo? Eu vou fazer o meu e já retorno aqui no finalzinho. Chegando aqui no final da carreira, pessoal, já fiz aqui os sete pontos. E fiz aqui também a correntinha. Agora eu vou vir aqui onde eu comecei. Vou finalizar com um ponto baixíssimo. Vou caminhar aqui, ó, no próximo ponto também com um ponto baixíssimo. No próximo, um ponto baixíssimo. Nessa correntinha, um ponto baixíssimo. E aqui nesse primeiro ponto, um ponto baixíssimo. Então, eu fui caminhando aqui, ó, com pontos baixíssimos até chegar nesse primeiro ponto aqui dos sete, onde eu tenho aqui os sete pontos, certo? Aqui eu vou fazer duas correntes para ser a altura de um ponto. E nesse mesmo lugar, eu faço mais um ponto alto, ficando aqui com dois pontos no primeiro ponto, ó, nesse primeiro. Aí eu venho no segundo e faço um ponto alto. Aí no próximo ponto, eu faço dois pontos no mesmo lugar. No próximo, eu faço apenas um ponto. No próximo, eu faço dois pontos no mesmo lugar. No próximo, eu faço um ponto. E no próximo, eu faço dois pontos no mesmo lugar. E fiquei aqui, pessoal, com um total de 11 pontos altos. Dois no começo, sempre vamos começar com dois. Se começar com um, dá errado depois, tá? Então, eu sempre começo com dois no primeiro ponto, aí, depois um, depois dois, depois um, dois, um e dois. Ficando com 11 pontos. Feito aqui os meus 11 pontos, sem nenhuma correntinha, eu já vou vir aqui pro próximo e vou fazer a mesma coisa, a mesma repetição. Então, vou fazer aqui mais uma vez com vocês. Ó, no primeiro ponto, sem nenhuma corrente. No primeiro ponto, eu vou fazer os dois pontos altos. No próximo ponto, eu faço só um ponto. No próximo ponto, eu faço dois pontos. No próximo, eu faço apenas um ponto. No próximo, dois pontos. No próximo, um ponto. No próximo, dois pontos. E vou ficar com um total de 11 pontos altos aqui, tá? Vocês conferem para ver se tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Onze pontos. E dessa forma, eu vou fazer toda a minha volta aqui da minha peça. Desse jeito. Sem nenhuma correntinha, eu já venho aqui e começo de novo. Se o de vocês estiver repuxando muito e vocês achar necessário colocar uma correntinha para separar, entre um e o outro, aí vocês podem colocar. O meu não vou colocar, tá? Eu vou deixar assim mesmo. De um, eu já passo direto pro outro e começo a trabalhar. No primeiro dois, no outro um, no outro dois, no outro um. No último, sempre vai terminar aqui também com dois, vai dar certinho. Ficando assim com os 11 pontos. Vou trabalhar toda a minha carreira aqui já retorno aqui no finalzinho. Chegando aqui no final, pessoal, da carreira, já fiz aqui os 11 pontos altos. Agora eu vou finalizar sem nenhuma correntinha, ó. Venho aqui onde a gente começou, fiz duas correntinhas para começar, né? Vou vir aqui e vou finalizar com um ponto baixíssimo. Agora aqui, ó, dentro desse espaço, eu puxo aqui o meu fio e já faço aqui um ponto baixo para começar a próxima carreira um ponto baixo. Já enrolo o fio e pulo o primeiro ponto, que é o ponto das correntes, e o segundo ponto. No terceiro, no terceiro ponto, eu vou fazer seis pontos altos nele. Um, dois, três, no mesmo lugar, viu pessoal? Quatro, cinco e seis. Seis pontos altos no mesmo lugar. Se vocês Tiverem dificuldade, pode estar tá colocando cinco também, né? Se for mais fácil usar só cinco, pode colocar cinco pontos no lugar de seis. O meu, eu vou estar tá fazendo com seis. Aí vou pular aqui, ó, dois pontos. No terceiro, eu vou fazer um ponto baixo. Enrola o fio de novo, pulo um e dois. No terceiro, eu vou fazer três pontos no mesmo lugar. Dois. Três, quatro, cinco, e seis. Fiz aqui seis pontos altos. Eu venho entre um desenho e o outro, e vou prender um ponto baixo aqui no meio. Ficando assim, ó, um coraçãozinho. Aí, isso, nós vamos fazer em todos eles, certo? Vou fazer mais uma vez aqui, ó. Depois de fazer o ponto baixo, já enrolo o fio. Aqui na agulha, pulo o primeiro e o segundo ponto. No terceiro ponto, eu trabalho aqui cinco ou seis pontos, do jeito que vocês achar melhor, tá? O meu, como eu falei, já vou fazer com seis. Mas se fizer com cinco também, dá certo. Quatro. Cinco. E seis. Fiz aqui os meus seis pontos, eu pulo dois. No terceiro, eu faço um ponto baixo. Enrolo o fio, pulo dois de novo no terceiro, novamente a mesma quantidade. Se eu tiver usado cinco de um lado, eu uso cinco aqui também, tá? Se vocês estiverem colocando cinco, em todos coloquem cinco. No meu caso, eu estou usando seis, então em todos eu vou colocar aqui seis. Fiz os seis pontos, venho entre um e o outro e prendo um ponto baixo. E vai ficando assim. Então, isso eu vou fazer em toda a volta. Se você tiver dúvida, olhe de novo esses dois e vão repetir isso por toda a volta. Aí, eu já volto aqui pra gente finalizar juntos. Trabalhei aqui ao redor de toda a peça, pessoal. E agora, nós vamos finalizar aqui onde a gente começou, Eu vou aqui, ó, nessa, nessa correntinha aqui, ó, no ponto baixo que a gente fez... Aqui nesse espacinho, eu vou pegar e vou puxar e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu vou tá cortando aqui esse fio. Vamos tirar esse fio e vamos fazer o arremate aqui final. Vou passar esse fio pro lado de trás. E aqui do lado de trás, a gente vai fazer o arremate também, né? Desse lado de cá, nós vamos fazer a nossa redinha. Então, vou abrir esse fio em duas partes, igual a gente já fez aqui os arremates, é do mesmo jeito. Passa uma dessas partes aqui que eu abri no próprio ponto. Vamos fazer os nozinhos e esconder o restante dos fios debaixo dos próprios pontos. Vou passar aqui por debaixo desses pontos aqui, ó. Vocês também já pode fazer os outros arremates que tem, pessoal. E agora, a gente vai somente fazer a, a parte da redinha, tá? Vou cortar aqui esses fios que sobraram aqui e aqui também. Virei minha peça aqui já do avesso também, né? Cortei os arremates que tinha. Já com o meu fio na cor vermelha, vou fazer aqui uma laçadinha inicial. E nós vamos começar aqui, pessoal, observe que de um lado nós temos esse desenho aqui, ó, bem no meio aqui dele, ó. Bem no meio da tampa, ó. Esse desenho aqui, ó, que tem sete pontos, cinco pontos e três pontos. Então, esse desenho, ele fica aqui, ó, bem nesse meio. E desse outro de lado, desse lado de cá, ó, já é o contrário, ó, que tem o um no meio fica esse espacinho, ó. Aí fica um pra cá e outro para cá, ó. No meio fica esse espacinho. Então, nós vamos começar do lado que tem aqui, esse que fica mais no meio, tá? Que tá mais centrado aqui no meio, ó, tá vendo? Tá mais no meio que esse daqui que tá os dois de um lado, outro do outro. Então, eu vou começar do lado de cá e vocês também vão começar do lado de cá. Depois desses três pontinhos, eu vou pegar entre o coração e esses três pontos, certo? Nós vamos pegar sempre aqui, ó, nesse lugar. Entre o coração e os três pontos. Então, aqui eu tenho a minha laçadinha inicial. Eu vou pegar aqui depois dos três pontos. Vou pegar aqui. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. E mais três correntes para ser a altura de um ponto alto duplo, tá? Então, ponto baixo e três correntes. Depois de fazer as três correntes, agora eu vou contar aqui sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Se eu for contar todas as correntes, eu tenho dez, né? Mas a gente fez três aqui para ser um ponto alto duplo e mais sete. Agora, enrola o fio duas vezes que nós vamos trabalhar um ponto alto duplo. E eu vou vir aqui, ó, depois dos três pontos, desses pontos, eu pego aqui e faço ponto alto duplo, ó, desse jeito. Fiz aqui o ponto alto duplo, eu vou fazer sete correntes de novo, ó, três, quatro, cinco, seis e sete. Sete correntes, eu enrolo o fio duas vezes, e vou vir aqui, depois dos três pontos, vocês vão pular os três pontos e entre os três pontos e o coração... Eu vou fazer o meu ponto alto duplo, eu tiro duas laçadas, tiro duas e tiro mais duas. Ele vai ficar aqui um ponto bem grandão. Novamente, sete correntes. Enrolo o fio duas vezes e venho depois dos três pontos, eu pego aqui. E aqui eu vou tirar ó, duas laçadinhas, duas de novo e mais duas. Ficando assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Enrolo o fio duas vezes, venho aqui depois dos três pontos. Pego aqui e faço um ponto alto duplo. E eu vou fazendo isso, pessoal, por toda essa parte aqui, até chegar, ó, nesse ponto que fica aqui, ó. Nesse que fica aqui o primeiro. Na parte oval aqui. Aqui nós temos esses dois que está mais aqui nesse meio. Só que eu vou parar nesse daqui, ó. Depois desses três pontos, tá? Aí, nós vamos parar nesse daqui. Cheguei aqui, pessoal, onde eu falei para vocês. E eu vou contar para que vocês não tenham dúvida, tá? Ó, eu parei nesse primeiro, que fica aqui, ó, né? Perto dessa parte aqui do centro ó. esse daqui, ó, tá? Então, aqui, ó, depois dos três pontos, eu fiz o meu último ponto alto duplo. Então, eu vou contar os pontos duplos que eu fiz. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10 e aqui, que é aquele que vai ser o primeiro aqui, né? Vai ser 11 com esse daqui, que é o ponto das correntinhas, tá? Então aqui eu tenho 10 e aqui 11 pontos altos duplo. E agora nós vamos voltar a nossa redinha. E eu vou voltar com ponto alto duplo também. Aí eu vou fazer quatro correntinhas para ser o primeiro ponto alto duplo, ó, Quatro correntes. Aí vira minha peça aqui pra gente retornar depois de fazer os, as quatro correntinhas para ser o ponto alto duplo, eu vou fazer mais seis correntinhas para voltar. Então, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Fiz as seis correntinhas para dar distância aqui, eu enrolo o fio duas vezes. Aí, eu venho aqui ó, em cima do ponto alto duplo e vou fazer outro. Puxo aqui tiro duas laçadas. Tiro duas laçadas e tiro mais duas laçadas. Ficando assim, ó. Certo? Faço de novo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, seis correntes, enrolo duas vezes. Aí venho no próximo ponto alto duplo e faço outro. Ó. Tiro duas, tiro duas e tiro mais duas. De novo um, dois, três, quatro, cinco, seis correntes, enrolo duas vezes. No próximo a mesma coisa, ponto alto duplo. E assim eu vou, vou seguindo até chegar nesse daqui. Quando eu chegar nesse, aí eu volto pra gente finalizar aqui juntos. Estou aqui, pessoal, chegando no final. Fiz aqui o meu último ponto alto duplo e já fiz seis correntes. Vou enrolar o fio aqui duas vezes e agora eu vou vir aqui, ó. Eu fiz o um ponto baixo, fiz mais três correntes para ser o ponto alto, né? Então, vem, eu venho, pulo o ponto baixo, pulo uma, duas e três. Nessa terceira corrente aqui, ó, eu vou fazer o meu ponto alto duplo. Então, eu pulo ponto baixo, pula a primeira, pula a segunda. Na terceira, eu venho aqui e faço o meu ponto alto duplo. Ficando assim. Finalizou então mais uma volta da nossa redinha e agora vamos para lá de novo. Eu vou fazer quatro correntes para iniciar. Quatro correntinhas, vira minha peça. E agora eu vou fazer cinco correntes para ser a distância. Uma, Duas, três, quatro, cinco. Enrolo o fio duas vezes, venho aqui em cima do ponto e faço um outro ponto alto duplo ficando assim, ó de novo, uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Enrolo o fio duas vezes e venho aqui no próximo de novo, cinco correntes. Enrolo o fio aqui e venho no próximo ponto alto duplo. Então, nós vamos voltando, pessoal, fazendo de novo a nossa redinha. Sempre com ponto alto duplo em cima de ponto alto duplo. Só que agora a gente coloca cinco correntes, tá? A primeira aqui a gente colocou sete, nessa seis, e agora a gente vai usar cinco. Aí eu retorno aqui no finalzinho pra gente finalizar juntos. Estou chegando aqui no final, pessoal, já fiz aqui as cinco correntinhas. Vamos finalizar junto, tá? está por enquanto, tá assim. Ó. Então, aqui eu já fiz as cinco correntes, vou enrolar o fio duas vezes e vou vir aqui, ó. Onde a gente fez o ponto alto duplo, eu conto uma, duas, três, na quarta corrente eu vou fazer de novo o ponto alto duplo. Puxo aqui, tiro duas laçadas, duas laçadas e mais duas laçadas fazendo o último ponto assim. Certo? E vamos voltar mais uma vez. Então vou fazer quatro correntes para iniciar e agora quatro correntes para voltar: uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Então quatro correntes para iniciar e mais quatro para voltar para dar distância aqui, né? Enrolo o fio duas vezes, venho aqui em cima do ponto alto e faço outro ó. ponto alto duplo, ficando assim. Faço quatro correntes de novo. No próximo ponto alto duplo, faço outro. E assim, eu vou voltar a minha carreira, vou fazer que o meu, vocês façam de vocês, agora a gente usa quatro correntinhas. Fiz aqui as quatro correntes, enrolo o fio duas vezes e conto aqui, ó, depois do ponto alto. Um, dois, três, quatro. Na quarta correntinha, eu faço o meu último ponto alto duplo, ficando assim. Agora, pessoal, eu vou cortar aqui esse fio. Tiro esse daqui. Vou abrir essa parte aqui em duas partes. E no próprio ponto alto aqui, eu vou passar ó, uma dessas partes aqui. E agora, eu vou fazer dois nozinhos. Um e dois. Vou deixar esses fiozinhos aqui que eu vou trabalhar por cima deles. E vou vir aqui do lado de cá. Vamos vir do lado de cá, tá? Vou fazer aqui, ó, uma laçadinha aqui para iniciar, que nós vamos fazer um cordão de correntinhas. Então, eu vou iniciar aqui com essa laçadinha e vou contar as correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, e vou fazer 35 correntes. Pessoal, fiz aqui 36, na verdade. Mas pode ser 35, 36. Se vocês acharem que ele vai ficar assim, ó, pra gente amarrar. Vai ficar um cordãozinho de cá e outro de cá. Então, vocês podem colocar mais correntinhas ou menos correntinhas. Se vocês quiserem maiorzinho, coloca mais correntinhas. Se quiser menor, coloca menos correntinhas, tá? Aqui no meu caso, eu coloquei 36 correntes. Aí eu vou vir aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Depois desse ponto aqui, eu conto uma, duas, três. Na quarta corrente, eu vou fazer um ponto baixo. Que mesmo, eu já faço um ponto baixo. Vou vir aqui dentro desse espaço e vou fazer mais quatro pontos baixos: um, dois, três e quatro. Vou pular esse ponto aqui e aqui dentro desse espaço também vou fazer quatro pontos: um, dois, três e quatro. Pulo aqui esse ponto. Se vocês quiserem fazer ponto em cima dele também pode, tá? Eu acho que o meu vai ficar melhor pulando. Então vou pular esse ponto e dentro do espaço eu vou fazer quatro pontos baixos: um, dois, três quatro pulo o ponto faço quatro pontos baixos um dois três quatro e assim eu vou seguindo né? em todos os espaços eu vou fazendo quatro pontos baixos se vocês achar necessário colocar mais ponto pode colocar pessoal tá conforme fica legal aí pro ponto de vocês eu acho que se coloca mais ponto aqui vai ficar mais bonitinho vai ficar mais apertadinho mas o meu eu tô colocando apenas quatro pontos aqui dentro dos espaços meu ponto tá ficando um pouquinho maior, mas seria, se vocês quiserem colocar mais ponto, eu acho que fica até mais bonitinho. Então, quatro pontos aqui também. Já estou chegando aqui no final. Aqui também eu coloco quatro pontos. E já aproveitar pra trabalhar aqui em cima desses fios, ó. Que aí, depois eu só corto eles. Um, dois, três, quatro, e aqui nesse ponto, é ponto alto duplo que eu fiz, eu também faço mais um ponto baixo para ser o último ponto, certo? Ficando assim, ó, agora eu vou fazer a mesma quantidade de correntinhas que eu fiz desse lado: uma, duas, três, quatro, cinco. Fiz aqui, pessoal, 36 correntes. Agora eu vou cortar aqui. E vai ficar essas correntinhas de cá também. E vai ficar assim a nossa redinha, ó. Se vocês quiserem fazer ela maior, vocês podem fazer mais carreirinhas. Aqui a gente trabalhou quatro e depois já fez aqui, né, com os pontos baixos. Se vocês quiserem, pode aumentar, tá? Aqui eu já vou cortar esses fiozinhos e vai ficar pronta a nossa redinha. Se quiser, pessoal, pode colocar pérola aqui também, que fica muito legal. O meu não vou colocar. Vou até cortar logo aqui, ó. Eu deixei maiorzinho pra colocar, mas eu não vou colocar não. Já vou cortar aqui um pouco mais próximo e não vou usar. Mas fica a critério de vocês de vocês estarem usando ou não. E aqui vocês vão amarrar conforme fica legal aí na caixa acoplada de, ó, oh, na tampa do vaso de vocês. Vem que acoplada. Eu sorri para fazer um laço, né? E fica assim, meus amores. Aí aqui é só fazer esse arremate que sobrou, passando aqui debaixo dos pontos, vai escondendo, tá? Eu vou finalizar aqui a minha peça. Mas ficou assim. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula. Se vocês gostou, já deixa o joinha aqui, se inscreva aqui no canal se ainda não é inscrito, ative o sininho das notificações, né? E compartilhe o vídeo para que as pessoas possam estar tá encontrando esse trabalho através de você que vai estar tá compartilhando, certo? Fica todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau!